Solicita a sua subscrição. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. Passa-se a primeira fase do dia, compreende a discussão e a votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Projeto de Lei 3.676/2016, segundo turno, dispõe sobre licenciamento ambiental e fiscalização de barragens no Estado. Autoria da Comissão Extraordinária das Barragens, relator deputado João Magalhães. Por falta de pressupostos regimentais, retiramos essa matéria de pauta, uma vez que ainda estamos fazendo ajustes no parecer a ser distribuído. E, no momento, inclusive, nós estamos reunidos, junto com o presidente Agostinho Patrus, com membros do Ministério Público, com membros da consultoria técnica da casa, fazendo os últimos ajustes. Se ficar pronto, a gente vai distribuir e o avulso amanhã pela manhã, ou pela manhã de tarde, ou aguardar a realização da audiência pública. Estou aguardando aqui a orientação do presidente. Presidente, pela ordem. Vossa Excelência tem a palavra pela ordem. Presidente, é só para não, para que o tema fique bem, esclarecido. Há uma preocupação deste deputado, do deputado Raul Belém, do deputado Oswaldo Lopes, da deputada Beatriz Cerqueira. Há uma preocupação do deputado João Vitor Xavier, que foi relator dessa matéria na legislatura passada, e de outros parlamentares desta casa, para que a gente não faça a votação, não realize a votação dessa matéria de forma assodada. Todos nós temos absoluta consciência que essa matéria é de extrema importância para o conjunto de toda a sociedade. A população mineira quer e exige dos deputados uma resposta efetiva no que tange a uma legislação que assegure o mínimo de prevenção e de precaução na exploração dessa atividade comercial. Nenhum de nós aqui somos contra. E eu, obviamente, penso da mesma forma de Vossa Excelência. Nenhum de nós somos contra a exploração da atividade econômica que diz respeito às mineradoras. Mas nós não podemos, em hipótese alguma, de cometermos erros grosseiros, gravíssimos, em relação a este projeto de lei. Então, eu quero trazer aqui, não é só o sentimento deste deputado, conversei com o deputado Raul Belém, com o deputado Oswaldo Lopes, com a deputada Beatriz Cerqueira, com o deputado Roberto Andrade, e tenho externado a Vossa Excelência, inclusive externei aqui fora dos microfones, que essa matéria não pode ser votada de forma apressada. É preciso que, pelo menos, os membros da comissão tenham o tempo necessário para ler este parecer, para fazer comparações, para discutir com a assessoria interna, não só discutir com a assessoria interna de cada gabinete, mas também consultar os consultores da própria Comissão de Administração Pública. Nós temos aí uma tragédia gravíssima, uma tragédia que culminou com a morte de centenas de pessoas. Nós temos ainda mais de uma centena de corpos ainda debaixo da lama e nós não podemos cometer um erro tão grave. Houve uma devastação ambiental, um estrago ainda incalculável naquela região do Córrego do Feijão. Familiares desesperados e nós não podemos errar. Essa é uma matéria que nós temos que trabalhar incansavelmente. Agora mesmo, eu recebi aqui a articulação de organização de apoio ao PL Mar de Lama Nunca Mais. Fiz questão de receber aqui da moça que veio aqui representando essas associações, essas ONGs, que são inúmeras, dezenas de associações que vêm pedir ao conjunto de deputados desta comissão de forma inicial e depois ao conjunto de todo o plenário, para que a gente tenha o zelo, o cuidado de fazer a coisa de forma a atender o conjunto da sociedade. Nós já percebemos, inclusive, deputado João Vitor, que o próprio governador, em três manifestações dele, via imprensa, ele já tem arrefecido na postura inicial dele. Porque quando o cidadão sai daqui da Assembleia,
larga o ar-condicionado, larga o seu gabinete e vai lá em Brumadinho, vê o desespero das famílias, vê a forma que a própria empresa foi extremamente, eu não vou utilizar, Roberen, a palavra negligente, imprudente, ou que foram imperitos. Porque assim eu estarei ajudando a corroborar com a tese que no ato não foi uma tragédia criminosa, que houve dolo, ao meu entender, deputado João Vitor. E como primeiro signatário da Comissão Parlamentar de Inquérito, que é outro tema que nós não podemos dissociar. E por que nós não podemos dissociar? Porque a CPI é um instrumento mais vigoroso, mais poderoso que o parlamento tem. Eu quero aqui, apenas para dar ciência aos nossos visitantes, enquanto um delegado, às vezes, leva 6 meses para conseguir a quebra de um sigilo, a CPI faz em 2 minutos, apenas com a leitura de um requerimento. Para vocês terem a noção do poder que uma comissão parlamentar de inquérito tem. E um outro detalhe, que muitas pessoas não sabem. A CPI não sofre triagem dos seus requerimentos, dos seus documentos, pela mesa da Assembleia. A CPI tem poderes próprios de autoridades judiciais. É por isso que temem a CPI. É por isso que as mineradoras já fazem presentes aqui, de forma obscura, fazendo lobby para que a CPI não possa ser instalada. Então, eu quero, deputado João Magalhães, dizer do respeito que eu tenho por Vossa Excelência sempre foi muito cuidadoso, sempre atencioso, sempre nos ouviu, sempre ouviu os pares na comissão. Nós não podemos errar. Quando, deputado João Vitor, quando aconteceram os fatos, recebi uma ligação do jornalista do jornal O Tempo, que me deixou até, de certa forma, áspero na resposta que eu dei para o jornalista. Falou: olha, deputado, mas vocês tiraram o projeto da pauta, o projeto que ia votar. E eu disse para ele, olha, a primeira coisa que eu quero te dizer, eu nunca recebi financiamento de empresa nenhuma nas 6 disputas para mandato de deputado estadual. Então, a primeira coisa, muito menos de mineradora. Se existe um deputado aqui que tem vontade, que tem vigor e que tem destemor para apurar questões em CPI, você pode contar com esse deputado. Porque havia uma ilação. E futuramente, aliás, futuramente, um dia depois eu lembrei de ligar para a Vossa Excelência, deputado João Vitor. E Vossa Excelência falou assim, pelo contrário, deputado Sargento Rodrigues, foi Vossa Excelência que pediu para que aquela matéria não fosse votada aquele dia, porque tinha-se um receio de votar um outro parecer que iria julgar por terra tudo aquilo que foi construído. Então eu quero aqui, ilustre presidente João Magalhães, dizer o seguinte: nós não podemos errar. A Comissão de Administração Pública não será mais perdoada por nem meio erro que ela cometa nessa matéria. Então, a responsabilidade que nós temos nesse processo, desse colegiado, de referendar um parecer, ela é muito séria. Muito séria. Nós temos que lembrar que parece que tem alguns colegas deputados aqui na casa, parece que a questão humana lhes foge a sua percepção, acho que ele não lembra que nós temos mais de 300 vítimas fatais nessa atividade, nessa tragédia criminosa. E por que que eu dizia, deputado João Vitor Xavier, que nós não podemos falar em negligência e imprudência por parte da empresa? Porque eu estive lá, Vossa Excelência esteve lá, Beatriz Cerqueira esteve lá e outros colegas deputados estiveram lá. Deputado Oswaldo também esteve lá. Nós percebemos que eles não tiveram sequer o cuidado, o zelo com os próprios funcionários. Quem vê a barragem e vê o vale descendo, a exatos 1.000 metros, 1 quilômetro, estava a construção do refeitório e do escritório. Ou seja, todo mundo saberia que se explodisse a barragem, os primeiros a ser atingidos seriam os próprios funcionários da empresa. Então, eles não tiveram, Raul Belém, sequer o zelo. Por isso que eu falo, nós que somos operadores do direito, nós já temos já dissecar esse assunto, dizendo o seguinte: todo e qualquer discurso que fala, olha, a empresa foi negligente, foi imprudente em perícia, remete ao crime culposo, a pena mais branda, de uma carnificina. Não dá, porque os 3 pressupostos do crime culposo é imperícia, negligência ou imprudência. Não. Ali, no mínimo, houve um dolo eventual. Ali alguém tem que assumir a responsabilidade de ter produzido uma carnificina daquela. Então, a matéria, e por que eu estou falando isso? Porque é um parecer que diz respeito à matéria específica. Agora, nós estamos
com barragem em Itabira, à beira do precipício, a barragem lá em Macacos, do distrito de Nova Lima, em Mariana, e para tudo quanto é canto do Estado. Nós não podemos errar, presidente João Magalhães. Nós não podemos cometer qualquer falha sobre essa matéria. Então, eu quero aqui dizer, Vossa Excelência, eu quero emprestar um pouquinho da minha experiência de 20 anos, né, aqui exercendo mandatos, emprestar um pouquinho dessa experiência para ler o parecer com calma, para entender se o deverá não foi trocado por poderá, se o ponto e a vírgula não foi colocado de forma maliciosa para que os grandes empresários das mineradoras não sejam aqui os beneficiados. Nós não podemos. Houve uma carnificina na cidade de Brumadinho. A Assembleia não aprendeu a lição com a morte de 19 pessoas, 19 seres humanos, na tragédia de Mariana. Então, nós não podemos errar. E encerro as minhas palavras, presidente, dizendo o seguinte: o que eu quero com o meu pedido? Pedir a Vossa Excelência que não chame reunião para a votação dessa matéria amanhã, quarta-feira ou quinta-feira. Vamos votar a matéria na semana que vem, porque aí nós temos condições de falar: olha, todos tiveram a condição, está aqui o parecer distribuído avulso, todo mundo levou o parecer e falou: presidente, nós temos um óbice. Sabe por quê, deputado João Magalhães? Eu tenho certeza que a maioria aqui precisa decidir. Nós somos uma comissão de 7. Se 4 deputados discordar do parecer, o parecer ele é derrotado, e qualquer um de nós podemos apresentar um parecer avulso, ou que o restante do conjunto do colegiado apresenta um outro parecer. Só que essa não é a nossa intenção. A nossa intenção é de caminharmos todos juntos. É que os 7 membros da comissão cheguem a um consenso que respeita a vontade popular. Nós fomos colocados aqui pela vontade soberana do voto. Então, se é a vontade soberana do voto, que seja a vontade popular. Nós temos aqui, ó, um apelo feito por dezenas de ONGs, de associações, que tem que pesar. O Ministério Público não é dono da verdade, o Judiciário não é dono da verdade, o Executivo não é dono da verdade, e nem nós somos dono da verdade, nem nós aqui da comissão. Então, vamos ouvir, vamos tentar, pelo menos o colegiado, ter um tempo necessário para que possa debruçar sobre a matéria. Olha, nós temos aqui 3 deputados que chegaram novatos. Eles precisam, pelo menos, conhecer um pouco a dinâmica do trabalho que estão na comissão, para entender, porque senão são atropelados pelo próprio regimento e dizendo: olha, eu não sei. Como sou um deputado que tem um pouquinho mais de experiência aqui, dos membros dessa comissão, sou o deputado de maior experiência aqui no parlamento, pelo menos no parlamento estadual, eu não quero votar essa matéria sem conhecer o que eu estou votando, sem saber que tipo de parecer nós estamos votando. Então, na verdade, todo esse desabafo, porque eu estou aqui entalado, porque até agora a CPI não foi instalada, uma carnificina, e nós estamos esperando o quê? Qual que é o episódio mais grave, deputado João Vitor Xavier, que justifica a instalação de uma CPI? Qual? O maior bem jurídico chama-se vida. O maior bem jurídico tutelado por todo acabou jurídico chama vida. Nós temos mais de 300 pessoas mortas. Ah, não, vamos instalar a CPI? Vamos esperar o quê? A menos de 50 quilômetros da sede do Poder Legislativo, Brasília já instalou, a Câmara Municipal instalou ano passado e nós não. Ah, não, não pode CPI. Não pode? Aqui pode funcionar, para quem não conhece o regimento interno, 7 comissões parlamentares de inquérito concomitante. Ah, não temos uma. Passamos o mandato passado sem nenhuma. Retrasado também. O retrasado sem nenhuma. Uma vergonha, porque não foi falta de pedido de CPI, não. Então, eu quero aqui, presidente, fazer esse apelo, e tenho certeza que o apelo que eu estou fazendo também em nome de outros colegas deputados que compõem esse colegiado. Esse é o apelo que eu faço a Vossa Excelência. Vamos votar o parecer, mas nos dá o prazo para que a gente faça uma leitura. Vossa Excelência tem todas as informações, porque Vossa Excelência está relatando, está coletando informação ali, aqui, está agregando, está melhorando, está aperfeiçoando, mas nós não temos nenhuma. Então, nós precisamos dessas informações. Me perdoe se eu delonguei na minha fala, mas eu precisava trazer essas informações à Vossa Excelência. Estão de ordem, presidente. A consideração de Vossa Excelência é pertinente, pode ficar tranquilo, que assim que o relatório estiver pronto, nós vamos distribuir em avulso, com no mínimo 48 horas, para que possa ser apreciado por todos os pares, para que a gente possa fazer uma condução bem transparente.
Tem Vossa Excelência a palavra, deputado João Vitor. Presidente, primeiro te agradecer essa fala destinada ao deputado Sargento Rodrigues, que eu acho que é uma fala que contempla todos nós, deputados que estamos nessa comissão. Os titulares e eu que estou aqui cumprindo meu papel de deputado, mesmo não sendo membro da comissão, como determina o regimento. É fundamental, presidente, eu quero reforçar esse sentimento, que nós tenhamos esse prazo para estudar o parecer. Eu me debrucei durante quase 8 meses para me sentir à vontade para apresentar um parecer. Um parecer que foi construído com essas 50 ONGs, deputado Sargento Rodrigues, essas 50 ONGs que o senhor citou, todas elas se sentaram à mesa conosco para a construção do parecer que apresentamos. Todas elas. O Ministério Público do Estado, que soltou nota técnica ontem a respeito do parecer que vem sendo construído, também sentou conosco em todas as reuniões. Nós absorvemos todo o conhecimento daqueles profissionais do Ministério Público que estiveram na linha de frente do trabalho de Mariana. Aquilo que eles aprenderam com a tragédia de Mariana, como que foi construído o trabalho que apresentamos. Cada um daqueles itens ali se baseia num dos motivos que levaram à tragédia da cidade de Mariana. Cada ponto daquele que está ali, ele remete diretamente a um ponto da tragédia de Mariana e de outras que já tivemos no passado, como a tragédia que tivemos em 2001, na mesma mina que agora está fechada em Macacos. Não é novidade o que está acontecendo em Macacos. Nós já tivemos 5 pessoas mortas lá. Os corpos, deputada Beatriz, sequer foram encontrados das 5 pessoas mortas em 2001. As famílias não puderam velar os seus defuntos. Já tivemos em Itabirito, com 3 mortos. Tivemos, neste século XVII, só no Brasil, 180 no mundo inteiro, com barragens a montante, com barragens a jusante, com barragens em linha, com todo tipo de barragem. Então, presidente, considero, pela importância do setor minerário para Minas Gerais, pela importância da mineração na história, meu caro amigo deputado Raul Belém, para Minas Gerais, considero que talvez esse, que tende a ser o primeiro projeto a ser votado nessa legislação, talvez, por incrível que pareça, deputada Beatriz, deputado Oswaldo, deputado Roberto, o primeiro pode ser talvez o mais importante de toda essa legislatura. Dificilmente teremos uma matéria tão impactante para o nosso Estado quanto essa. E eu dizia, quero aqui cumprimentar os representantes dos movimentos sociais na pessoa da Janine, eu dizia durante todo o período do processo que nós construímos. Eu quero poder botar a cabeça no travesseiro e dormir tranquilo. Porque, infelizmente, nós todos sabemos que já caíram várias, que outras vão cair, porque o processo não é seguro. Mas eu quero botar a cabeça no travesseiro, sabendo que, quando eu tive a oportunidade de mudar essa realidade, um pouco no presente, mas, fundamentalmente, no futuro, que eu fiz o meu papel como parlamentar e como representante do povo. E eu tenho a consciência tranquila de que, no dia 9 de julho do ano passado, sentado nessa mesma cadeira onde está a Vossa Excelência, deputado, eu apresentei aquilo que eu entendia ser o melhor, o mais honesto, o mais correto e o mais decente com a sociedade de Minas Gerais. Não tenho a vaidade de ter paternidade de projeto. Não estou aqui disputando paternidade de projeto. Estou aqui disputando que o texto que seja levado a esse plenário da Comissão de Administração Pública e ao plenário da Assembleia, seja o texto que defenda os anseios da sociedade. Se aquilo que nós construímos em 8 meses estiver contemplado no parecer, terá meu aplauso e meu apoio total, irrestrito. Ontem o senhor me disse uma frase que me deixou muito alegre, deputado João Magalhães. O senhor disse o seguinte: deputado João Vitor, fique tranquilo, o meu parecer será ainda mais rigoroso do que o seu. Se assim for, deputado, tenha absoluta convicção. Serei o primeiro a defender o parecer de Vossa Excelência aqui e em plenário. O senhor tem esse compromisso comigo. Se aquilo que apresentamos como sociedade civil, como parlamento, como Ministério Público, como IBAMA, tiver contemplado no parecer de Vossa Excelência, o senhor terá nesse deputado o mais vigoroso defensor do seu texto. Inclusive, porque compreendo, como disse ontem, que as tragédias nos ensinam, deputado Roberto, e que nós já temos novas coisas a aprender com a tragédia de Brumadinho, deputado Raul, que podem, inclusive, ser acrescentadas. O senhor tem razão.
quando o senhor diz que hoje nós já podemos fazer um texto ainda mais forte do que o que fizemos no ano passado. Porque o texto que fizemos ano passado, por exemplo, não continha a questão da proibição da construção de estrutura física das empresas nas áreas de autossalvamento, que é um alerta que passamos a ter com essa nova tragédia. Temos hoje 300 pessoas debaixo da terra no maior acidente da história da humanidade em se tratando de trabalhadores. Desde a fundação da Organização Internacional do Trabalho, jamais tivemos uma tragédia com tantos mortos. Jamais. Infelizmente, carregaremos essa marca no estado de Minas Gerais, de termos o maior acidente em número de vítimas da história da Organização Internacional do Trabalho. Cada tragédia nos ensina. E podemos, sim, como o senhor disse ontem, apresentar um texto, podemos e devemos, um texto ainda mais vigoroso do que aquele que apresentamos no ano passado. E quero trazer aqui uma posição, acredito que tenha o respeito dos pares para dizer isso. É mentira quando o setor minerário diz que o projeto apresentado por todos nós, chancelado sobre o texto Mar de Lama Nunca Mais, é um apelo que eu faço ao senhor, que avalie, inclusive, como primeiro ponto, que o projeto se chame projeto de segurança de barragens, porque isso é muito simbólico para todos nós que militamos nessa causa. É mentira quando o setor diz que o projeto inviabiliza a mineração. É mentira. Conversei com dezenas de empresários do setor. E todos os empresários do setor já estão trabalhando com processos que levam ao rejeito a seco. Todos. Não tem jeito de lutar contra a tecnologia, gente. Não tem jeito. Nós temos que nos adaptar ao futuro, nós temos que nos adaptar ao que há de mais moderno. E quem quer realizar o processo extrativista, que o faça da maneira mais moderna. A Vale já faz assim em muitos lugares. A Vale, 3 dias antes da tragédia de Brumadinho, comprou a patente, não estou falando de máquina, não, gente, estou falando da patente para esse processo. Tem mineradoras minúsculas, deputado Roberto, como tem lá em Caeté, na minha cidade, pequenininha, que não dá 0,5% da Vale, que já faz esse processo. Mineradora pequenininha, lá em Congonhas, deputada Beatriz, sei que a senhora esteve lá, lá tem aquela barragem horrorosa da CNS, da CSN, que é um crime. É a tragédia anunciada. Aquilo ali é para matar 15 mil pessoas. 15 mil. Nós temos a 9 quilômetros dali o processo feito a seco. Uma empresa desse tamanhozinho, deputado Sargento, se uma empresa pequenininha consegue fazer, por que que os gigantes da mineração não conseguem? Porque não querem. Porque não querem abrir mão de um centavo de lucro. Porque a Vale não está satisfeita em ter 42 bi de lucro líquido, como teve ano passado. Tem que ter 50, porque se não tiver 50, não vai deixar o acionista feliz. Não pode distribuir 6,5 bi de dividendo. Tem que distribuir 7, 8, 9, porque senão o champanhe de Paris não vai ficar na temperatura agradável para os acionistas que estão mamando dinheiro mundo afora enquanto nosso povo está morrendo aqui. O senhor foi de uma felicidade extrema semana passada, deputado Raul. E eu não esperava outra coisa da sua inteligência, da sua brilhante capacidade de análise. A Vale nos chantageia. O que a Vale faz com Minas chama-se chantagem. Diz o seguinte: ou vocês deixam fazer do jeito que eu quero, ou eu vou embora daqui gerando desemprego, gerando déficit na balança econômica, deixando de recolher impostos. Sabe o que que o Estado tem que fazer? Se o governador Zema for macho de verdade, sabe o que que ele tem que fazer, deputado Sargento? Vamos caçar todas as licenças da Vale, fazer um chamamento público de mercado para ver se não aparece um monte de empresa para fazer. Nós somos maiores do que a Vale. O Estado de Minas Gerais não pode ser refém de uma empresa. Não é o rabo que balança o cachorro, é o cachorro que balança o rabo. E o cachorro nessa história é o Estado de Minas Gerais. A Vale tem que ser só o rabo, mais nada além disso. Se ela não quiser fazer do jeito certo, que sejam caçadas as suas licenças de mineração e que sejam entregues, como brilhantemente disse o deputado Raul Belém, a quem queira. Ou o senhor acha... Olha, tem um ditado no mundo corporativo que diz: o melhor negócio do mundo é um poço de petróleo.
bem administrado. O segundo melhor é um poço de petróleo mal administrado. Partindo da premissa de que são setores extrativistas, eu diria a mesma coisa sobre a mineração, para encerrar, deputado. O melhor negócio do Brasil, já que o petróleo aqui é só offshore, o melhor negócio em terra do Brasil chama-se mineração, bem administrada. O segundo melhor chama-se mineração mal administrada. Basta querer. Se a Vale diminuísse de 2 a 3% da sua margem de lucro líquido, ela faturaria 39 bilhões no ano passado e faria a coisa da maneira correta. É só isso que a gente quer. Ninguém aqui quer acabar com a mineração, ninguém aqui quer tirar o emprego de ninguém, ninguém aqui quer inviabilizar o setor, ninguém quer aqui que o Estado deixe de arrecadar. Agora, é sacanagem, e não tem outro termo para dizer, é sacanagem o nosso povo continuar a ser assassinado impiedosamente para que alguns possam tomar champanhe gelado e comer caviar em Paris e em Nova York. Isso é sacanagem e nós não podemos continuar pactuando com essa sacanagem. Muito obrigado pelo seu compromisso, deputado. E gostaria, já que o senhor deu a mão, gostaria de pedir o braço. O senhor falou em 48 horas. Nos deu prazo de uma semana, deputado? Talvez, se o senhor distribuir amanhã o relatório, o parecer, possamos votar na terça-feira, para que tenhamos o final de semana para estudar. Se o senhor distribuir amanhã o relatório, o seu parecer, talvez na terça-feira, para a gente ter um prazo do final de semana para poder estudar. Muito obrigado, ordem, presidente. Deputado Oswaldo Lopes. A sequência, Vossa Excelência. Bom, boa tarde a todos. Depois de ouvir, né, um discurso enriquecedor, né, dos deputados João Vitor, Xavier, Sargento Rodrigues, que tem total conhecimento do assunto, da causa, gostaria até de citá-lo, deputado. Não se compare um cão, né, a essência de um cão, a doçura de um cão, né, a sujeira da Vale. Esqueça esse comentário. Bom, foi metafórico. Não, sim. Assim, meu discurso vai ser um discurso bem pequeno, breve, mas realmente eu acho que é nada mais sensato, pelo menos para nós, novatos, que estamos iniciando o mandato agora, que esse parecer ele passe pelas nossas mãos e que tenhamos prazo para analisá-lo. Eu acho que eu não conseguiria votar no parecer desse hoje sem ter conhecimento dele e, de repente, estar assinando uma bomba relógio, algo que, de repente, venha a ser totalmente contraditório a tudo que nós estamos pregando aqui nessa comissão. Como ativista da causa animal, né, e até posso afirmar com prioridade, propriedade, que os representantes dos movimentos sociais, eles sabem muito bem, né, o que é melhor para o nosso meio ambiente. Eles, sim, né, João Vitor, que tem totalmente o respaldo, o conhecimento para estar fazendo um parecer mais técnico, mais criterioso a respeito, né, dessa causa que é muito importante para todos nós, que é o nosso meio ambiente. E venho afirmar que nenhum parecer que venha deixar uma lacuna desfavorável ao nosso meio ambiente passará por essa casa. Dependendo de mim, desse novato que vos fala, nenhum parecer que venha ter privilégios para empresários, para mineradoras, passará por aqui. Então, está aqui o meu pequeno discurso, uma fala bem, bem curta, mas objetiva. Obrigado a todos pela atenção. Obrigado, presidente. Deputado Oswaldo, pode ficar tranquilo. Nós estamos com o maior cuidado preparando esse parecer. Inclusive, como diz o deputado Sargento Rodrigues, nós estamos preocupados até com os pontos e vírgula, para que nada fique entre linhas. A gente vai trazer esse parecer, vai distribuir em avulso e todos terão o tempo necessário para apreciar. É importante ressaltar que essa casa precisa de uma resposta rápida. Na semana que vem, já é início do carnaval, e nós temos 10 vetos já trancando a pauta a partir da outra semana. Então, nós temos premência. Então, acho que essa casa tem por obrigação dar uma resposta rápida. E acredito que essa resposta pode vir quarta, quinta-feira de semana que vem. Tá? Acredito que até amanhã, no mais tardar, quinta-feira, nós vamos chamar uma extraordinária, vamos distribuir em avulso, e aí, sim,
Vamos dar tempo necessário para que todos possam apreciar. Deputada Beatriz Cerqueira. Boa tarde, presidente. Boa tarde a todos os deputados. Aqui só tem deputados mesmo. Boa tarde a todos que acompanham os trabalhos da Comissão de Administração Pública. Presidente, três questões em relação ao que nós estamos debatendo. Eu acho que a primeira agenda pública da Assembleia Legislativa precisa ser a resposta aos crimes que as mineradoras cometem. Por isso a importância da CPI, por isso a importância da votação do projeto que está aqui nessa comissão. Mas a rapidez, ela não pode passar a ideia de que nós, de que a Assembleia Legislativa esteja fazendo algo rápido para impedir o debate. Então, o debate ele precisa ser feito, o direito democrático da sociedade acompanhar o trabalho da Assembleia Legislativa precisa ser garantido com a celeridade necessária que eu acho que toda a sociedade brasileira espera da Assembleia Legislativa. Eu acho que o esforço nosso, enquanto deputadas e deputados, é exatamente garantir a celeridade, mas que essa celeridade não signifique ter algum processo de não transparência ou uma rapidez que a gente não consiga explicar às pessoas. Então, acho que conciliar essas duas questões será muito importante no processo. E eu permito, eu peço licença no tempo que me resta, porque eu acompanho o debate sobre as mineradoras e os crimes que elas cometem há bastante tempo. Só que eu fiz uma outra opção. Eu acompanho o que elas fazem pelo que o povo sofre, pelo que as pessoas vivem e pelo que as pessoas sentem nos seus impactos. Por isso eu estive em Congonhas, por isso eu estive em Macacos, por isso eu estive em Conceição do Mato Dentro e Alvorada de Minas, por isso eu estive em Sarzedo, por isso eu vou à Mariana e toda a bacia do Rio Doce desde 2015, porque a gente compreende os problemas quando a gente conversa com as pessoas. Essa é a minha opção de trabalho sindical, popular e agora parlamentar. E nós, que somos 77 deputadas e deputados, temos o dever de dar voz àqueles e àquelas que nós representamos. Então, eu peço licença para que os deputados possam ter um minuto de atenção, porque eu quero trazer a voz de uma professora da cidade de Mário Campos, que perdeu um filho de 26 anos, que ela ainda não conseguiu velar. E não conseguiu enterrá-lo. E realmente é surpreendente que, enquanto ainda existem centenas de famílias sem esse direito de velar e de enterrar, dezenas de reuniões começam a ser feitas para reparação, enquanto muitas famílias querem respostas, velar seus mortos. Querem informação, porque onde eu vou, a violação de direitos começa com a ausência de informações. As mineradoras não conversam de forma decente e digna com a população. E, numa dessas reuniões, que aconteceu em Mário Campos, a professora deu o seguinte testemunho, que eu reproduzo a seguir. Eu gostaria de dizer que nenhum valor proposto por essa assassina da Vale cobre a vida do meu filho e dos nossos familiares. Nenhum dinheiro. Acompanho os meios de comunicação todos os dias, na esperança de ver que ali o corpo do meu filho foi encontrado, porque até agora nós estamos tratando que morreram tantos, mas outros 155 estão lá, debaixo daquela lama que eles enterraram vivos. A Vale desmonta montanhas, cava crateras em busca do bem mais precioso dela, que é o minério. O nosso bem mais precioso são os nossos entes queridos, os nossos familiares. É o meu filho, o marido, o pai, a mãe, de tantos que estão aqui. E é disso que nós queremos resposta. Nós não aceitamos que nenhum corpo daquele fique debaixo daquela lama. Eu vou repetir. Nós, porque eu me incluo nesse nós, não aceitamos que nenhum corpo daquele fique debaixo daquela lama.
Foi acidente? Não. Acidente é acontecimento casual, fortuito, inesperado, diz o dicionário. Lá, eles sabiam do risco que corriam. Ela, a Vale, avaliou em 5,6 bilhões para nos pagar, para poder pagar quem fossem os prejudicados. Se tem 1,6 bilhão que foram bloqueados, ainda tem um saldo de 4 bilhões. E é pouco. 4 bilhões paga a vida de alguém que está debaixo da lama ou que está lá no cemitério? Não pagam. E nós não podemos aceitar migalhas. Não podemos. Porque eles levaram nossos filhos, nossos amigos, nossos parentes para o matadouro. Pois sabiam, são assassinos. Não tem outro nome. E é assim que devem ser tratados. Quem está lá se preocupa com dinheiro, com as ações. Oferta um valor de 100 mil para que a gente ficasse mudo. Cadê a reportagem? Cadê aquela movimentação toda? Cadê aquela preocupação? Inclusive, a televisão, o que dá Ibope, o que dá mídia, são as pessoas que estão lá mortas. E aqui vamos ficar nós. E como nós vamos ficar? Nós vamos ter que fazer um movimento nosso, juntar quem nos representa verdadeiramente. Tiraram o que a gente tinha de mais precioso. Tiraram o meu único filho, aos 26 anos. Se formou em engenharia em agosto do ano passado e que a gente criou com tanto amor, tanto afinco. Aqui está o pai do Bruno, a tia do Bruno, a prima e tantos outros amigos. Está aqui minha prima, que está com o marido debaixo da lama. Está aqui minha aluna, que está com o pai debaixo da lama. Cada rosto que eu olho aqui, tem gente que está em casa quebrado, com um emocional que não dá conta. Então, eu venho aqui em nome do Bruno, em nome de todos. Eu já fiz a conta. 321 mortos, assassinados pela Vale e demais empresas que visam unicamente e exclusivamente lucro e ações. Nós não estamos atrás de dinheiro, mas nós não vamos deixar um centavo para trás, 0,1, porque é a única forma de penalizar esses capitalistas que matam vida, fauna, flora, acabou o rio. Todo mundo que utilizava o rio até lá embaixo, com que vai sobreviver agora? Vai viver como? Tem jeito? Que a Vale tenha a decência de respeitar. Primeiro, que ela encontre todos os corpos que lá estão. E esse é o apelo que eu trago aqui hoje como mãe do Bruno. Eu sou mãe. E todo mundo que é mãe sabe onde é que o nosso coração bate. Ele bate onde? É no peito do filho ou é no nosso? É no peito do filho. O meu parou no dia 25 de janeiro, ao meio-dia e 28 minutos. Se tem uma coisa à parte de Deus que vai me fazer ficar viva nessa terra, chama-se justiça. E esse povo não terá sossego. No dia em que eles disserem, as buscas estão encerradas, se o meu filho estiver lá, ou parente de qualquer um de vocês, pode me chamar, que eu vou fazer greve de fome. Nós vamos ficar lá em cima daquela lama, porque os nossos entes queridos, o bem mais precioso está lá. Foi enterrado vivo. Nós não vamos nos calar. Me desculpem, me perdoem por ter extrapolado o tempo. Eu estou engasgada, mas eu continuo viva. Nós continuamos vivos para dar voz àqueles que estão hoje enterrados, que tiveram a oportunidade de ser enterrados de forma digna, ou os que foram enterrados vivos e que hoje a televisão chama eles de quê? Qual o nome? Desaparecidos. Continuamos firmes e com fé em Deus, porque isso não pode acabar como acabou Mariana. Esse é o desabafo da professora Andressa, em Mário Campos, que até hoje não conseguiu velar e enterrar o seu filho de 26 anos. É por essas pessoas que essa comissão precisa responder com a energia necessária e com a rigidez necessária para que nenhuma outra mineradora seja reincidente em crimes como o que nós estamos sofrendo. Obrigada. Obrigado, deputada. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, deputado Raul Belém. Quero, primeiramente, cumprimentá-lo pela possibilidade de dar a essa comissão um prazo necessário para nós estarmos tomando pé de uma situação extremamente importante. Eu quero dizer aqui que eu estou de acordo com o que os colegas colocaram. Nós precisamos
dar, sim, uma resposta para a população, mas não podemos, de forma alguma, pensar que, nessa reunião de comissão, nós tenhamos a possibilidade de viver um déjà vu, como aconteceu em uma comissão aqui, onde o senhor estava presente, de Minas Energia. Então, isso me dá até um frio na espinha, tamanha é a nossa responsabilidade. Vendo a deputada Beatriz ler esse depoimento de uma mãe, nós passamos a entender um pouquinho do tamanho da nossa responsabilidade. Então, eu quero dizer no que depender de mim, e eu tenho certeza que de cada um dos senhores, nós iremos dar uma resposta através desse parecer, através do voto dessa comissão, à altura do que a população espera. Eu vi aqui vários relatos em relação à empresa Vale. Eu apresentei a essa casa um requerimento, deputado João Vitor Xavier, pedindo a cassação das concessões da Vale, tanto a nível de Estado, quanto pedir à mesa dessa casa que encaminhe ofício aos órgãos reguladores nacionais para que haja essa cassação. E já era hora, como eu disse na tribuna na semana passada, nós, de maneira alguma, podemos ser refém de uma situação econômica. Até porque, falando economicamente, eu acredito que o passivo que as mineradoras têm deixado é muito maior do que qualquer benefício. Né? A Lei Candir, que o ICMS relacionado à mineração de Minas é uma coisa ridícula, e sem contar a apreensão, a angústia que os mineiros estão vivendo dia a dia, onde nessas cidades que possuem barragens, as pessoas estão vivendo em completo desespero. Basta nos colocarmos na situação dessas pessoas que têm que deixar as suas casas e não sabem o que vai acontecer. Agora, eu quero testemunhar aqui, senhor presidente e caros colegas de comissão, de uma experiência que temos em relação à Vale na minha cidade. A Vale é proprietária da VLI, que é uma empresa de logística, e a Vale, numa situação extremamente tranquila de lidar, porque ela tem um transbordo de grãos na nossa cidade, ela tem deixado passivos absurdos. Tudo que a Vale se comprometeu com a cidade de Araguari, ela não cumpriu. Em coisas absolutamente simples, deputado Oswaldo. E eu fico imaginando a irresponsabilidade dessa empresa em tratar o ser humano, em tratar a vida dessa maneira. Quando nós fazemos um apanhado aí desse quebra-cabeça, é uma coisa simplesmente absurda você deixar os seus funcionários trabalhando embaixo de uma coisa que você sabe que pode desmoronar a qualquer momento. É uma coisa inconcebível. Você pensar por alguns milhões de reais, você poderia salvar todas essas pessoas. A Vale não tapa nem os buracos que ela faz na minha cidade. Os caminhões bitrens que passam lá para descarregar rumo ao porto de Santos para fazer exportação. Então, aí a gente vê tudo aquilo que foi falado aqui pelo deputado Sargento Rodrigues,
pelo João Vitor Xavier e pelo, por todos os colegas que fizeram uso da palavra, a Vale não tem a responsabilidade e a preocupação que deveria. Por isso, deputado Sargento Rodrigues, nós entendemos, sim, que é um crime doloso, é um crime que nós precisamos imediatamente de se instalar a CPI nessa casa. Essa é a resposta que o povo mineiro está esperando de nós. Nós estamos aqui numa comissão extremamente importante para discutir um projeto em relação a barragens, mas o povo de Minas Gerais espera de nós que nós possamos estar reunidos numa CPI discutindo junto com o povo mineiro o que nós precisamos fazer para punir os responsáveis por esse ato tão cruel. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado. Passa-se a segunda fase, discussão e votação de proposições que dispensam apreciação do plenário. Requerimento 43/2019, turno único, requer que seja formulado voto de congratulações com a senhora Maria Aparecida Neto Lacerda Meloni, diretora presidente da Associação dos Funcionários Fiscais do Estado de Minas Gerais, AFMG, pelos 69 anos de fundação da associação, bem como pela posse dos eleitos para diretoria e conselhos. Autor, deputado Duarte Bechir, em votação. Requerimento, senhores deputados e a senhora deputada, que eu aprovo, permaneço como se encontra. Aprovado. Requerimento de comissão, passa-se à terceira fase, recebimento, discussão e votação de proposições da comissão. Pela ordem, presidente. Já votei. Já votou? Sim. Estou esperando o requerimento ali. Cadê o requerimento? Requerimento 41/2019. Autor, deputado Dalmo Ribeiro Silva. Deputados que subscrevem, quero Vossa Excelência, nos termos do artigo 100, parágrafo de regimento interno, seja dada audiência pública para debater os efeitos do decreto 47.491, de 2/9/2018, que dispõe sobre a regulamentação do cadastro de entidades representativas despachantes para atuação no âmbito do Departamento de Trânsito de Minas Gerais. Em votação. Requerimento, senhores deputados, que eu aprovo. Senhora deputada, que eu aprovo. Mas como se encontra? Aprovado. Requerimento 58/2019, autor, deputado Dalmo Ribeiro Silva. Deputado que subscreve, requer a Vossa Excelência, no termo do artigo 100, parágrafo que no regimento interno seja realizada audiência pública para discutir as inadequações, bem como a revogação do decreto 47.296, de 2017, da autoria do Governo do Estado. Em votação. Requerimento, senhores deputados, a senhora deputada, que eu aprovo, permaneça como se encontra. Aprovado. Requerimento da Comissão de Administração Pública, assinado por todos os membros da comissão, requer que seja realizada audiência pública para debater o projeto de lei 3.636/2016, que dispõe sobre licenciamento ambiental e fiscalização de barragens no Estado. Em votação. Requerimento, senhores deputados, a senhora deputada, que eu aprovo, permaneça como se encontra. Aprovado. Requerimento 69/2019, de autoria do deputado Jean Freire, deputado que subscreve, quero a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100, parágrafo de regimento interno, seja realizada audiência pública para debater com a presença dos auditores do Tribunal de Contas e dos secretários de governo os impactos do projeto de lei da reforma administrativa proposto pelo governo Romeu Zema. Em votação, requerimento, senhores deputados, a senhora deputada, qual a própria ministra, como se encontram? Aprovado. Projeto de lei 149/2019, requerimento em comissão 149/2019, de autoria do deputado Mauro Tramonte. Deputados que subscrevem, quero a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100, combinado com o artigo 128 do regimento interno, seja realizada audiência pública, conjunta com a Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária, para debater os aspectos da nova estrutura administrativa e organizacional e consequentes impactos orçamentários propostos pelo projeto 367/2019, de autoria do Governador do Estado. Em votação. Requerimento, senhores deputados, a senhora deputada, que eu aprovo, permaneça como se encontra. Aprovado. Requerimento em comissão 157/2019, doutor deputado Sargento Rodrigues, deputado que subscreve, quero a Vossa Excelência, nos termos do artigo 103, parágrafo terceiro alínea do regimento interno, seja encaminhada à Prefeitura Municipal de São José da Lapa, ao Ministério Público do Estado de Minas Gerais, à Polícia Militar de Minas Gerais, pedido de providência para, consoante as normas previstas no Código Transnacional, sejam fiscalizadas e, em sendo o caso, adotadas medidas cabíveis às condições de funcionamento de veículos no município de São José da Lapa. Em votação, requerimento, senhores deputados, a senhora deputada, que eu aprovo, ministro, como se encontra. Aprovado.
Requerimento 160/2019, de autoria do deputado Duarte Bechir. Deputados que subscrevem, quero a Vossa Excelência, no termo do artigo 100, parágrafo 18 do Regimento Interno, seja realizada a audiência de convidados para debater a aplicação da Lei 23.048/2018, especialmente quanto à possibilidade de que os policiais civis aposentados exerçam funções no âmbito de competência do DETRAN-MG. Em votação, requerimento, senhores deputados e senhora deputada, que eu aprovo, permaneço como se encontro. Aprovado. Requerimento em comissão, de autoria da deputada Beatriz Cerqueira. A deputada que a subscreve, quer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100, parágrafo de regimento interno, seja realizada audiência pública para debater e avaliar o impacto da proposta contida no projeto de lei 367/2019, que estabelece a estrutura orgânica do Poder Executivo da outras providências, reforma administrativa. Em votação, requerimento, senhores deputados, a senhora deputada, que eu aprovo, permaneço como se encontro. Aprovado. Requerimento em comissão, de autoria da deputada Beatriz Cerqueira. A deputada que esse subscreve, requer a Vossa Excelência, no termo do artigo 100, parágrafo de regimento interno, seja realizada audiência pública para debater e avaliar os impactos da proposta contida no projeto de lei 3.6/2019, de autoria do governador do Estado, que visa incorporar a escola de saúde à estrutura da Secretaria de Estado de Saúde. Reforma administrativa. Em votação, requerimento. Os senhores deputados, a senhora deputada, que eu aprovo, permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento em comissão, de autoria da deputada Beatriz Cerqueira. A deputados que subscreve, quero a Vossa Excelência, no termo do artigo 100, parágrafo de regimento interno, seja da audiência pública para debater a situação dos moradores de São Sebastião das Águas Claras, distrito conhecido como Macacos, no município de Nova Lima, tendo em vista o alerta de instabilidade da barragem B3/B4 da mina Mar Azul da mineradora Vale. Presidente, pela ordem, presidente. Tem Vossa Excelência a palavra pela ordem. Vou pedir, Vossa Excelência, solicitar aqui a ilustre deputada autor do requerimento, que aporte o requerimento, para até não fazer o retrabalho, considerando que a Defesa Civil está afeta à Comissão de Segurança Pública. Portanto, a matéria pertinente àquela comissão. Vou pedir à deputada. E nós temos aqui, inclusive, uma extraordinária da Comissão de Segurança Pública. Podemos até pedir ao deputado João Leite fazer uma abertura dela aqui e votamos o requerimento dela. Tá bom? A Defesa Civil está afeta à Comissão de Segurança Pública. Portanto, essa é a maior preocupação da deputada no requerimento. Vossa Excelência, ou... Não, é projeto específico, não. Barragem. Não, não. Mas aí, Vossa Excelência, tem que pedir retirar de pauta e apresentar na administração. Não é barragem aqui, é mérito daquele projeto. Só retirar. Pede retirar de pauta. Tem uma a autora meses. Solicitou a retirada do presente requerimento da pauta. Se apresenta lá, fala agora. Requerimento em comissão, também deputada Beatriz Cerqueira. Deputados que se subscrevem, quero a Vossa Excelência, no artigo 100, parágrafo de regimento interno, seja realizada audiência pública para debater a atual situação do IPSM. IPZENG, né? IPZENG. Em votação, requerimento, senhores deputados, a senhora deputada, que eu aprovo, permaneço como se encontro. Aprovado. Último requerimento, de autoria do deputado Sargento Rodrigues, requer a Vossa Excelência, nos termos regimentais, seja encaminhado ao governador do Estado, defensor público-geral, ao presidente do Tribunal de Justiça, ao presidente do Tribunal de Contas, ao procurador-geral de Justiça, ao presidente desta Casa, pedido de providência para que sejam avaliados e, em respectivos casos, implementadas as sugestões que, ao final, se segue. Considerando a grave situação financeira do Estado, anunciado pelo governador Rui Zema, considerando o não pagamento do déficit de seus salários servidores de Estado, bem como o anúncio do seu parcelamento ao longo dos próximos 11 meses, considerando a não reposição das despesas inflacionárias e parcelamento de salários e proventos de servidores ativos e inativos pensionistas do Executivo, que se estende por 3 anos, considerando a não reposição dos servidores públicos nos cargos vagos de serviços essenciais, considerando que o somatório desses graves problemas tem causado inúmeros problemas de saúde e levado os servidores ao desespero, além de afetar o próprio rendimento do desempenho funcional desses servidores, considerando que a própria prestação de serviços públicos essenciais e contínuos está comprometida. Eu achei meio achado aqui, puro.
Tá doido? Presidente, essas são as 10 sugestões que já foram, inclusive, distribuídas para todo mundo. Em votação, requerimento. Os senhores deputados, a senhora deputada, que o aprovam, permaneçam como se encontra. Toma aqui. Aprovado. Presidente, pela ordem. Tem Vossa Excelência a palavra pela ordem. Presidente, apenas para resumir esse último requerimento de autoria desse deputado que foi aprovado, trata-se das 10 propostas que nós sugerimos para que haja um enfrentamento da crise. A última vez que o governador Romeu Zema esteve aqui na posse dos deputados, ele disse que, para superar a crise orçamentária, fiscal do Estado, deveria passar única e exclusivamente pela chamada recuperação fiscal. Só que a recuperação fiscal impõe ao conjunto dos servidores públicos medidas draconianas, drásticas, aumento de contribuição de 11% para 14%, 3 anos sem nenhum tipo de promoção interna nos órgãos da administração pública, pagamento, hoje, das pensionistas da alíquota de previdência, que elas não pagam, impõe o pagamento do recolhimento da alíquota de contribuição previdenciária às pensionistas, ou seja, é um massacre aos servidores públicos. Diante dessa situação, para o governo não ficar falando que aqui a gente cobra, cobra, cobra e critica, eu apresentei aqui 10 sugestões. Quais são as sugestões? Se nós fizermos uma economia de 5% envolvendo a Assembleia, o Poder Judiciário, o Ministério Público, o Tribunal de Contas e a Defensoria Pública, em apenas 5% de economia, nós conseguimos pagar o salário em dia dos servidores, no 5º dia útil, e o 13º de uma única vez. Por quê? O orçamento é do Estado. E aqui, deputado Leonídio Bolsa, Vossa Excelência por diversas vezes chamou a atenção dessa matéria à frente da presidência dessa comissão. Nós entendemos que chegou um momento, e eu bradei isso aqui várias vezes, quando era concedidos reposição de perda inflacionária aos servidores da Assembleia, aos servidores do Judiciário, do Ministério Público, do Tribunal de Contas. Por fim, o último projeto, que concedeu 8,5% de reajuste aos membros da Defensoria Pública, que já estavam ganhando inicialmente R$ 22 mil, reais, e o salário do defensor geral, R$ 29 mil. Reais. Então, nós fizemos um apelo. Eu fui o único deputado que votou contra o reajuste da Defensoria Pública, o único. Fiquei uma voz isolada no Parlamento. E eu espero que dessa vez eu não seja o único. Eu não seja o único a enxergar o lógico, o óbvio. Como é que nós vamos continuar concedendo reposição de perda inflacionária, que é legal, que é determinação constitucional, mas com o outro lado, 3 anos e 2 meses de parcelamento, está completando agora em fevereiro, 3 anos e 2 meses, parcelado o 13º de 11 vezes, 4 anos sem reposição de perda inflacionária. Então, esse requerimento, eu estou encaminhando 10 sugestões. 10 sugestões para o presidente da Assembleia, presidente do Tribunal de Justiça, para o Ministério Público, Defensoria Pública e Tribunal de Contas. Algumas delas aqui eu gostaria de explanar para os senhores e senhoras tomarem conhecimento. A Assembleia fez um levantamento, deputado João Magalhães, Vossa Excelência também gosta muito de estar atento a números, da evolução do crescimento do orçamento da Assembleia, Tribunal de Justiça, Ministério Público, Tribunal de Contas e Defensoria. O IPCA, que é o índice da inflação oficial que o governo utiliza, ficou em 59,59%. A Assembleia subiu o orçamento em 62%. Então, houve uma variação de 3%. A Assembleia ficou dentro. Mas quando você chega no Tribunal de Justiça, subiu 149%. Do Ministério Público, 136%. Do Tribunal de Contas, 129%. Da Defensoria Pública, 212%. São ilhas, no período, bem lembrado aqui pelo deputado João Magalhães, de 2011 a 2019. O que eu estou falando? Estou falando do orçamento. Para vocês terem uma noção do absurdo, a Assembleia tem hoje o orçamento anual de 1 bilhão 507 milhões. É o orçamento todinho da Assembleia. 1 bilhão 507 milhões. O do Tribunal de Justiça é de 7 bilhões 669 milhões. A diferença do orçamento de 2018 para 2019
é da ordem de 1 bilhão e 800 milhões o crescimento. Dá para pagar quase o orçamento e meio da Assembleia. Agora, lá, deputado João Magalhães, esta casa, de forma negligente, se submeteu, ajoelhou aos pedidos de auxílio livro, que é meio vencimento de um desembargador, que hoje foi para 35, será 17.500 pago a todos os juízes e desembargadores, que são cerca de 1.200 por ano, a todos os membros do Ministério Público, que são cerca de 1.200, promotores e procuradores, auxílio moradia, auxílio saúde, que é 10% todo mês do vencimento. Então, se o desembargador ganha 13.500, é 35 mil, é 13.500 todo mês. Auxílio alimentação. Então, não para. Não para. E, recentemente, foi votada a possibilidade deles venderem 2 meses de férias-prêmio. Daqui a pouco, nós vamos deparar com contra-cheque de juiz, embargador, procurador de 500 mil, 600 mil. O que é isso? Ah, não, porque não vendeu as férias-prêmio. Mas os réus mortais, servidores do Executivo, não podem. Os demais servidores não podem vender. Então, nós apresentamos essas 10 sugestões porque não dá, deputado Raul Belém, não dá para ficar inerte, para ficarmos aqui sem buscar uma solução. Foi por isso que várias vezes, Vossa Excelência, já me viram bradar daquela tribuna para que os novos deputados possam também ser encorajados a votar contra essas matérias. Porque, infelizmente, as pessoas não sabem. Como é que se altera um salário de um juiz, de um promotor, de um procurador, de um conselheiro do Tribunal de Contas? Lei Orgânica Nacional. Mas por que que é feito? Ah, não, manda um projeto aqui em nível estadual. Pode? Não. É ilegal? É ilegal e inconstitucional. Mas por que vota? Porque o parlamento não tem coragem. E aí vota? Bom, transformou em lei. É legal? Mesmo assim não é legal. Mas não tem ninguém para acionar, para promover uma ação direta e constitucionalidade. Por quê? Porque vai parar na mão de quem a palavra em definitivo? Na mão do próprio judiciário. Ministério Público se cala, Tribunal de Contas se cala e o judiciário não vai fazer porque os benefícios são eles próprios. Então, gente, eu apresentei essas 10 medidas. Nós temos como cortar as verbas que são destinadas para propaganda oficial. Nós temos como cortar os penduricários de todos os poderes e órgãos, que é inclusive uma PEC de minha autoria, a PEC 53, que foi assinada por 67 deputados e ela continua tramitando. Nós temos como cortar diárias e viagens internacionais, porque no meio de uma crise ninguém tem que ir lá fazer média ou passear, enquanto os outros servidores estão, eu diria, agonizando, essa é a palavra. Nós temos como cortar uma série de despesas e falar para o Executivo. Porque o governador, ele fala, nós temos que fazer um pacto por Minas. Aí manda aqui o projeto de recuperação fiscal que vai chegar, que vai arrebentar com os servidores, Beatriz Cerqueira. E nós não podemos deixar. Esse não podemos pensar em passar aqui na Assembleia. Porque em nome de uma transição de 3, 6 anos de recuperação fiscal, ele vai retirar direitos dos servidores eternos. Eternos. Deputado, então, esta casa terá que ser sitiada por servidores públicos. Esse projeto não pode passar. Se o governo quer fazer pacto por Minas, Estado não é só poder executivo. O Estado foi dividido, mas ele é também Assembleia, é Judiciário, é Ministério Público, é Tribunal de Contas e Defensoria. Eles estão vivendo numa ilha, ou melhor, ilhas. Ilhas maravilhosas, que não faltam nada, tudo chega no seu bom tempo, não tem pagamento atrasado, não tem 13º parcelado, não tem nada. Enquanto o resto do funcionalismo está amargando. Por fim, presidente, eu aprovei hoje o requerimento comunicando que a Comissão de Segurança Pública oficialmente acompanhará as manifestações dos servidores da Segurança Pública agora, dia 22 de março, com concentração inicial a partir das 13 horas. E desta vez, graças a Deus, vamos contar com a presença da deputada Sheila, do deputado doutor Eli Grillo, do deputado Bruno Engler, deste deputado, do deputado federal Subtenente Gonzaga, do deputado federal Cabo Júnior Amaral e também da outra deputada que não me recordo o nome, lá do Vale do Aço, Alê Silva, muito obrigado, presidente, que
que estarão participando e acompanhando as movimentações. Porque no governo passado parece que a gente era tudo criminoso. Não podia fazer que a gente era perseguido. Então espero que a Comissão de Segurança Pública cumpra o seu papel. São essas minhas considerações e agradeço aos colegas deputados pela aprovação do requerimento. Senhora deputada, senhores deputados. Sim, tem vossa excelência a palavra. Presidente, primeiro queria agradecer aos deputados pela aprovação do requerimento para audiência pública sobre o IPSENG, companheira Badia, que é presidenta do SISIPSENG, companheira Tieta, que também é da direção, estão aqui conosco, além do Renato Barros, articulação do funcionalismo, fazer um apelo para que, quanto antes, nós possamos marcar essa audiência. Também dizer, fazer um convite a todos os colegas aqui da casa, que na próxima segunda-feira, a partir das 9h, nós realizaremos o nosso mandato, em conjunto com o mandato do deputado federal Rogério Correia, um seminário com o funcionalismo público da administração direta, para que nós possamos discutir a reforma administrativa, a reforma da Previdência e os impactos na vida do funcionalismo se Minas Gerais fizer essa adesão à renegociação da dívida. Então, deixo o convite nessa segunda-feira, próximo dia 25, a partir das 9h. E, por fim, registro, presidente, que amanhã nosso mandato, também junto com o mandato do deputado federal Rogério Correia, nós estaremos em Brasília, em audiência no Supremo Tribunal Federal, para argumentar contra o artigo 23 da Lei de Responsabilidade Fiscal. O governo de Minas assinou uma carta a favor do artigo. Eu fico imaginando de quais servidores o governador Romeu Zema quer diminuir salário e jornada, dos bombeiros que estão lá na lama fazendo os resgates, da enfermeira que faz o atendimento à população, da professora que alfabetiza o filho, o servidor do IPSENG que atende os próprios servidores públicos, que escolha será feita para fazer redução de salário e redução de jornada. Nós somos contra essa medida, exatamente por isso amanhã levaremos o posicionamento do nosso mandato ao STF, entendendo a importância estratégica dos servidores públicos para a prestação dos serviços públicos de qualidade à população. E peço, por fim, presidente, um apelo para que nós possamos fazer o mais breve possível a audiência também já aprovada para discutir a escola de saúde pública. A escola é estratégica, é fundamental para o nosso Estado e a sua incorporação significará a extinção dela enquanto escola. Os prejuízos serão irreparáveis. E como essa casa é o lugar do debate, nós queremos debater o conteúdo para demonstrar que não gerará economia, ao contrário. A incorporação da escola à Secretaria de Estado da Saúde aumentará as despesas, comprovadamente já feito pelo estudo feito pelo corpo técnico da escola, e retirará um papel fundamental da formação de gestores, usuários, de uma escola que pense a saúde coletiva no nosso Estado. Então, que nós possamos, o mais breve possível, fazer esse debate. Obrigada. Antes de encerrar, nós vamos convocar duas reuniões extraordinárias para amanhã. Mas nós só vamos abrir a comissão se o relatório estiver pronto para ser distribuído em avulso. Tá? Se for pela manhã, a gente avisa hoje à noite. Se for amanhã pela tarde, a gente avisa amanhã pela manhã. Tá? Todos os gabinetes serão comunicados caso a gente esteja com o relatório pronto para distribuir o avulso. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião extraordinária, a ser realizadas amanhã, quarta-feira, às 11h30 e 16h, com a finalidade de apreciar o PL 3676-2016. Determino a lavratura da ata e encerro os trabalhos. A todos, uma boa tarde. E até amanhã, se Deus quiser.